É o primeiro dia de carnaval de 2009. Ah, o Sérgio Naia. Sérgio Naia. Morreu? Ah, morreu encontrado queimado no hotel. Não acredito! Ai, canal! Mas foi agora essa semana? Ah, antes de ontem. Ai, eu não sabia, não sabia. Depois vai aparecer. Ai, nem tão interessado, acho que não descobri. Já matou tanta gente, chega, né? Deve ter sido algum que perdeu. Que demora, né? Dá pra matar logo. Tô olhando, tô de olho. Olha lá, um dia eu vou estar assistindo isso e eu vou estar com 78 anos de idade. Eu fico pensando que eu não ia falar de 35 anos atrás. Pois é. E ainda não tinha essa entrevistada toda. Não, eu vim aqui com o Gerardo pescar, sabe? Pesar ali, ó. A gente também, quando era jovem, a gente não tinha essa entrevistada há 35 anos atrás. No passado, você viu, né? Ficou boa? Ficou legal. Ficou muito boa. Ficou com a minha câmerazinha sem vergonha. Ele falou que ele nunca viu nada parecido com a foto que eu tirei do ajudado. Ah, aquela ali. Aquela vai, ele disse que nunca viu. Ele disse que pode cortar no rio. 7 metros assim. Não, panorâmica se faz isso, né? Não, pode ser uma panorâmica. Pode ser uma panorâmica. Uma vez você me falou. Sim. Não, porque travel. Dona Vera, só em outro planeta. Caramba! Onda! Cuidado! Cuidado, essa aí vai não, Rodrigo! Aí o Rodrigo tá rindo assim, ah, coloca a água! Vamos matar lá! Vamos! Sábado, fevereiro. Mas é o feriado do quê? Hoje? É. Ah, carnaval. De que ano? 2009. Ah. Então é 2009, fevereiro, dia, sei lá, sábado de carnaval, né? É. Então, beleza. A Reda vim. Faz 10 minutinhos que ela sai. Diga! Aquele iate ali, ó, se você pegar por detrás dele assim, cara, dá pra pegar o sol aqui. Aguenta! Oi! Ah, é legal! Vai ali. Vai rápido antes que o sol se ponha, vai. É um minuto só. Só que deixa eu pegar um gancho. Vai! É em cima. Ah, não pegou legal. Eu vou só filmar o sol. Droga, não. Tá dando reflexo. Olha lá, vovó. Não tá legal, não. Ah, só tem um bom. Para! Tá dando reflexo. Imagina. Reflexo. Vai, olha pra cá. Você vai filmar a gente assim. É, aqui dentro tá quentinho. Olha que sol lindo! Ai, ó. Nossa, ela tá bem. Opa! Ela tá.
Olha que coisa maravilhosa. Ó, dá uma olhada. Tem coisa no meio lá. Só pra ela passar o olho assim. Só pra ela passar o olho assim, porque tipo, filmar a gente assim. Só o olho. Vamos mergulhar agora. Vamos mergulhar. Tchau, Tita! Tchau! Tchau, Tita! Cara, no ponto de filmar, ele fica assim, ó, mas na cara do surfista. É. Muitas vezes eu vi, Rodrigo, tipo a mão dele saindo de dentro da onda, assim, ó, você não vê o fotógrafo. E o surfista passando aqui, o cara pegou a fotografia, entendeu? Só a câmera assim, ó, dentro da onda, assim. Fim de tarde, né? Que dia é hoje? Que dia é hoje? Renata, que dia é hoje? Fala aí, Alfa. 21 do 22 de fevereiro de 2009. 22 de fevereiro. Ninguém é seu filhinho, o pai dele, o avô. Ele tá filmando por aonde? Tá filmando? Por aí. Fala. Agora. Bom dia no toque-toque. Não, mas fala direito, igual você falou. Bom dia no toque-toque. Ela depois vamos ver como pede. Eu não sei a como. Essa de baixo, ó. Então eu. Ó. O quê? Uma bengalinha assim, ó.